quem estamos cá hoje? Meus queridos amigos! Cá estamos nós, não é? Nem os via! Então, vamos aqui outra vez? Não! Hoje não vamos para aqui outra vez? Não! Vamos aqui ao Parque das Penhas! Existem dois caminhos! Ou vamos por aqui, ou vamos por aquele lado. Aquele lado é para a Almira, o outro lado é para São Luís. Então vamos por aquele caminho ali. À próxima voltamos à esquerda. É para aí que vamos. Então, vamos embora. Bom, como eu estava a dizer, nós fomos por aquele lado e agora viemos por este. Este caminho está péssimo. Para que maneira, se vierem de carro, só vimos lá jipes, se vierem de carro, façam como as outras pessoas e deixem o vosso carro ali. Deixem o vosso carro e vêm por aqui e fazem a caminhada. São uns poucos quilómetros, não sei dizer concretamente quanto é que são, nós viemos montados, né? Mas pronto, vêm a pé. Ou se não, vou por aquele lado. Mas por aquele lado é pior, com carros, só mesmo com o jipe. Então, estávamos ali daquele lado, no outro caminho é por aqui. Como estão a ver, percurso de acesso ao Pego das Pias. E um painel informativo no percurso. Como podem ver, propriedade privada, proibido cães e gatos à solta. E agora, a meio do caminho, chegámos aqui, vamos para os pedestres e nós vamos para aquele lado, para ali e seguimos, ok? E chegámos, cá estamos nós, por algum motivo, só vejo aqui jipes praticamente. Então vamos lá, seguir em frente, este local concorrido. Pego das Pias. Aí temos aqui já as pessoas a fazer o piquenique. Aí está a famosa pedra. Crianças a brincarem. Vamos continuar a ver. Vamos ali. Vamos a ver lá, aquele lado. Vamos a ver. Estavam ali pessoas nuas, por isso temos que voltar a câmera para o outro lado. Naturalismo. Pá, estamos aqui, como estão a ver aqui, temos aqui esta pequena corda amarrada ao galho da árvore para o pessoal jogar para baixo. Estão a ver por aquela criança ali dentro da água que não é muito fundo. Pelo menos aquela parte, não é? Várias pessoas aqui, vamos lá continuar o nosso percurso para aquele lado. A cena escorrega aqui. Vamos lá continuar. Temos umas pedras de pias. Vamos, estão a ver que é seguro para as crianças darem aqui daquele lado. A câmera já está enrolada. Vamos ver o que é engraçado. Agora a criança vai saltar. Vamos ver o mergulho que ela vai dar a qualquer momento.
Pronto. Hello. E estamos assim no pé das pinhas. Estou a saltar. Espera aí, Raul. Todo o ano existe aqui água. Estamos a ver, estamos no verão. 32 graus. Início de setembro. É um divertimento. Só vim para aqui merendar. Passa-se aqui um dia agradável com a família. Precisa ter cuidado com o lixo, que abandonam aqui muito lixo na covena, é? O que trazem, levem também, né? Se faz favor. Não. Temos que preservar o que é nosso. Nós gostamos de usufruir, mas as pessoas também gostam. Cuidado. O nome Pego das Pias é devido às cavidades circulares das rochas provocadas por redemoinhos que acontecem quando o nível da água é maior do que o atual. E também da lenda do Pego das Pias. Mostrar agora. Agora sabem qual é que é. Porquê que se chama Pego das Pias? A lenda. Irei passar agora uma pequena história com ilustrações de Márcio Coelho. Espero que gostem. O curso da água e a erosão nas rochas criou as piscinas naturais. Como vocês estão a ver, é as piscinas naturais que foi criado. Há quem diga que algumas cenas da Casa dos Espíritos foi aqui filmado aqui nos Pegos das Pias. Como estão a ver, estamos aqui, uma paisagem bastante agradável. Até podemos subir um pouco mais acima para vermos. Mas é um sítio muito engraçado, sempre muito concorrido. Agora vamos para a outra margem e vamos subir a Ribeira do Turgal, que é esta. Pego das Pias, vamos para cima, vamos continuando. Então, até já. Vamos lá para o outro lado, para a outra margem. Vamos caminhar para ali. Esse não nos espanhamos aqui, que as minas do Cercal deixaram aqui algumas coriações da última vez. Agora vamos caminhar para aquele lado. Vamos para aquele lado ali. E o caminho ali junto àquela rocha é que nós vamos passar para o outro lado. Vamos já passar para aquele lado. Bom, assim que chegámos nós com as filmagens, peço que o pessoal todo desopilou. Peço que não gostaram de ver aqui as filmagens. Enfim, vamos lá, temos aqui esta pequena passagem para a outra margem. Vamos lá passar. É fácil. Deve ter metido cães à solta, mas aquilo deve estar amarrado. Vou subir aqui estes degraus. Temos aqui um pequeno balouço. O Kevin vai já exemplificar. Força, Kevin. Experimenta lá o balouço para ver se funciona. Vai ver se o balouço funciona. Se nós
funciona. Vá, balanceia lá agora um bocadinho para a frente e para trás para ver se isso. Toma balanço. Oi, desequilibras-te? Não. Não desequilibras. Ora, mais um divertimento. Nesta altura estava um baluço, no caso na Tibete também, duas cordazinhas e um pau, e está feito o baluço. Agora vamos ao caminho. Aquele caminho para aquele lado está fechado, por isso não pensei trazer para aqui os carros, não dá. Portanto está fechado a cadeado. Isto estão a ver. Uma zona relaxante. O pessoal aqui à beira. Espelho de água que faz aqui. Vamos continuar. Está gravando, está gravando. Pessoal aqui a passar um final de tarde. Estamos a meio da tarde neste momento e está muito agradável. Está calor, mas aqui debaixo das árvores à sombra está muito agradável. Medinho a passar. Só apetece jogar para dentro d'água, mas enfim. Mas não é para isso que vim aqui fazer. E aqui temos mais um escorrega. Escorrega não, baluço. Para quem se quiser mandar daqui para lá, olha, vou a ver. É só pegando a cordazita e. Alex, faz tarde. Um mergulhinho. Outro dia viremos cá para testar isso. Hoje não, nesse objetivo, hoje é só mostrar este encanto que temos aqui. Vamos lá continuar a nossa visita guiada. Ver sempre, dá para nadar muito, e aqui, continua para aquele lado, como estou a ver ali, vamos tentar subir, salta aqui umas pedras, agora deve ter pitado um bocado, alguém fez para aqui um, não é permitido, mas enfim, é sempre pessoa de respeito, né? Mas antes fazer aqui na rocha do que. Agora temos aqui mais. Olha para esta linda vista. Mais turistas ali à frente. Como lutámos pela língua. É tudo quase só estrangeiros. Eu que vim para aqui. Também estamos no início de setembro. Já não estou cá tantos estrangeiros. Quer dizer, tantos portugueses. Já vão para a escola. Vamos continuar. Vamos ali do outro lado. Então, subir aqui esta parte. Com a direção só com uma mão é mais complicado, mas vamos conseguir. Um espetáculo. Linda paisagem. Muito agradável. Perto de Odmira, perto do Fontes, de Zambujeira. Não é muito longe, não. Continua esta formação rochosa. Pedras vandalizadas com grafites e ali mais. Vamos ver. Vamos continuar. É tirar o fogo esta paisagem, amigos. As pessoas estavam ali embaixo. Vamos continuar a descer nesta rota, neste caminho. Um bocado. Está-se a ouvir água aqui, ali ao fundo. Vamos aproximar um pouco mais. E aqui já não tem profundidade.
panorâmica aqui, né? Esta é a Ribeira do Turgal. Vai dar a ponte de Sol Posto. Nós já temos aí o vídeo também, se quiserem ver. Todos os locais que são aqui mostrados, existe o mapa. Agora temos de descer. Temos de descer. Então, deixa eu para qualquer lado. Vamos lá. Vamos continuar aqui mais alguns minutos. Para Jusante da Ribeira do Turgal, como estou a ver aqui já não dá para tomar banho. Tranquilizante o som de água a correr. Parece que salta pocinhas, não é? Que salta pedrinhas. E temos aqui mais uma lagoazita mais acima. Vamos lá. Estou a ver. Tarde. Kevin vai ali atrás. Um bom sítio para dar mergulhos também aqui. Mais afastados dos outros. Estão a ver preferência por naturalistas que vêm para aqui. Vamos. Deixa deste lado de cá. Tentar apanhar outro ângulo. Tentar subir aqui com a máquina. Isto subir só com uma mão é complicado. O que é que acham? Podes continuar, Kevin, vamos um bocadinho mais para cima. Vamos continuar um bocadinho mais para cima. Estávamos ali. Vamos para aquele lado. Olha para o espetáculo. A biodiversidade que existe aqui. Na internet existe muita informação sobre a fauna e a flora aqui existente. É procurar. Se quiserem fazer esta rota, é a Rota Vicentina. Procurem na internet, vão achar, de certeza. Tem vários percursos. Mochilas às costas e venham. Vou mais para a frente. Eu estou cheio de calor. É impossível uma banhoca.
com esta maravilha. Continua. E os rapazes solteiros levam vossas raparigas para aqui, para impressionar. Pode ser que tenha sorte. Isto aqui é pouco profundo, não consegue ver, mas eu consigo ver. As rochas estão aqui lá de cima. Vamos continuar mais um pouco. O trilho até não é difícil, isso é mais complicado, porque estou a falar e estou com uma mão ocupada, né? A base de apoio é pouca. Existe outro caminho por aquele lado lá, estão a ver? Deixa eu tomar por aqui. Passarinhos ali, né? Ribeira do Turgal. Estão a ouvir o som? Nada. Não sou ficar poluição sonora nenhuma. Qualquer imagem destas dava um bom tema de ecrã. O background. Espaço para ficar, não é? Este dia de toalha está aqui. Esqueci de comer a merenda. Tem que olhar. Pronto, e como estão a ver, ainda continuar para a frente. Não vale a pena estarmos aí mais para a frente. Esta paisagem é magnífica. Íamos até ao final. Depois de voltar para trás é que é pior. Então, agora é o caminho de regresso. Espero que tenham gostado. Já somos 600. Obrigado por assistir. Continuem, partilhem. E até uma próxima. Mais uma aventura. Obrigado. Ok. Thank you.
Ora, chegamos outra vez aqui à parte inicial. Como podem ver, já desopilaram todos. Só ficou lá o nosso chipinho. O pessoal não pode ver uma câmara, fogem logo todos. Ai, pessoal. Vamos embora. E depois há pessoal que, pronto, enfim, é proibido, mas vim fiscalizar isto. Isto não é um parque de campismo, não é, meus amigos? Enfim.